Bom dia, ou boa tarde. Bem-vindo ao programa Papia Bida. Meu nome é Laísa Manuel e hoje nós temos programa especialmente para você. Hoje eu tenho dois special guests junto comigo, que não me estou introduzindo a mim, mas nós temos a ver com matrimônio. Quem vos anda? Quem me está? Alexandre, Valenciana, casada com Gabi para 8 anos, ela acaba de corrigir minha mãe. Nos conoce otro Opi Aya. ¿No te avisa? ¿Cuánto? Sí. Nasci na Boneiru, me cresci Deus na Holanda, Deus na Boneiru, back. Que mais me conta assim? Nos quase 8 anos casar, nos conhece outro filho que tem de 3 anos, qual agora que está de 5 anos, né? Que nos conhece outro. Uau! Quase. Okay. Que mensagem de 5 anos? Oh, great! Agora, muito que eu leio para nós, mas pensei para nós em shoe game, Deus me apontou passar um papinho, passar um sapato, mas não sei se estou gostando de casa de gente, mas Gabi, amigo, sou very strong. Ele está para passar um truque, um sapato de outro, então ele me disse que eu passar um par de perguntas, então é só um que a pessoa que eu estava, está aí, sapato. Ok. Sinto que eu leio para outro. Antes de nós trabalhar, quem tinha... Bom, nós estamos fazendo perguntas, então, cada vez, se tinha, né? Se puder nos explicar algo, cada vez que nós temos, vamos dizer, rodando durante o dia. Espera. Ok. Então, nós conseguimos passar outro toque de uma outra maneira. Bom. Minha primeira pergunta. Quem a Hassi é para mim, Muf? Quem estava a interessar para mim? A minha cara. A mim? Apparently. Sí, no, Gabi. Ok, ¿va con otro? Explain. Ya, es que Angela, nosotros estamos allá, interesados en otro, pero nosotros no estamos ni, por eso nos tiene un age difference. Sí, casi 5 años, no, venga. Nos 4 años por skill, entonces en tiempo, ahí todo, Gabi está chiquito, entonces está irritante, está a mi viejo, entonces nosotros le damos un friendo crazy, pero. Dado momento já não sei se como aba se é esse move se se como se passou um time tá bom só que se quer perguntar esse também pergunta é gelo que pero vai com outro me sou um chulo e just fez intro reaction thanks for clearing that up quem avisa me estima o prome Eu pensava, honestamente, eu não te acordo. Sim, mas eu vou até agora, só que eu vou agora, assim, conosco, mas eu vou ver que nós vamos confessar com os gostos do outro, nós estamos na regata, nós vamos a Calvin, está competindo com a regata, então nós estamos não, abo bisa. Não, abo bisa. Ou pichado, espero. Yes. Nice. Me grabo para perguntar mais recém, mas eu vou dizer que bastante indócil, então é de 3 na caminha. Quem estava a clara para eu, para mim? Se está um do trau, se não vai quiser todo o sapato também, eu não sei. Ou se não vai contra, talvez, acho que lift. Já está, amigo. Segundo, a gente tem um desejo para mim, então depois a outra está clara para mim comigo. Dan kick. Expliquei a diferença entre desejo e tacla. Sim, mas agora eu tenho desejo, porque eu sei que eu falo que não é como se diz, mas eu sinto, mas eu sei que é um jogo, etc. Mas de uma banda, não se nota clape, ou não se sinto que se é uma clape, mas eu tenho fadaschap verlangen, sei lá. Então, se eu me gabe, eu sinto tudo mais. Sim, mas o algemeen também, sempre me mene, se não se me com... decision was bij bij algo dan ben ik oké let's do this zeg maar voor een zangerschap heb je dat niet helemaal in de hand maar en dan als ze oraba die die mensen oké we gaan ervoor en dan met zo'n kopie bij elkaar dat doet dat toch nee echt maar wij nog steeds samen met iedereen dat als je wat klappen, maar bijvoorbeeld dat klappen is die ene stap die hij heeft you're never ready no no não dá claro para mim eu nem pedi dois nem pedi três sim nunca claro sempre tem um fator que toch vou pensar né
Se você vai lá para clapar a viratata, você vai viratata nunca. Ou para casa, se você vai para clapar a casa, ou... Então, eu queria uma decisão que eu finalmente vou tomar, antes de estar confiante que vai ser bom. Gaat zijn, zeg maar, en goed gaat komen. Maar ook op een 100% moment zien we het klappen. Dus ik denk ook dat we als zien, als we op een ander niveau seizoen aan de Bida. Een kosme keer dat we zien, we zijn klaar in je, zeg maar. Dus we zijn tinta in zekere principe dan aan het komen aan het beeld van mij. En dan komen we een bon compliment die je zei. Ja. Kijk, voor principe, dat we samen samen een importante. Para botar para portar se tu me decisão para casa. Me confiança, então é importante, sabe mais, Deus que a mim para confiar e para confiar a mim. Nossa relação com Deus. É minha relação com Deus, a minha relação com Deus. A própria revelação de quem Deus é para minha vida, para sua vida também, a parte. Sim, não está importante. Por andar confiança de outro, antes com bom comunicação. Open communication. Sim. Sí. Lo que vos sentís, lo que vos espera, entonces me aporta una cierta expectativa a mí poder ir a Gabi o Gabi ir a mí, pero si uno comunica ese en el tema y el leads to disappointment también en cierto momento. Sí, sí, entonces queda está honesto con otro, entonces me quiere lo que yo no es para lo que no es para amigo de otro, pero me conoce a tomar esta de comenzar una relación, entonces no está conoce otro, entonces tiene confianza, es capaz con otro, entonces build the trust, sin conocer otro, entonces ya como casar e tá bom amigo também, então se tem pessoa que vai fazer com a gente, então é um gabu, como se rock, sabe? Bubaranca. Sim, bubaranca, sabe? De momento não, e menos louco. Esse é para o junto, é para o endereço, boa confiança sempre, mas tem Deus, algo personal, para o Deus, para o endereço, happy well, é o que é nodig. Então, agora que eu gosto, vira rocky, fefelo, a mim por bem me caminha, então é esse caminho. Nos nossos princípios, na nossa maneira de mirar a vida, mas é somehow, tem mesmo um fundeixo, sabe? Nice. Great. Essa é a seguinte pergunta. Tinha uma pergunta para mim que se compara quem sempre que tem a lasta palavra? Oh, yeah. Só vou lá. Yeah. Saya dah ada. Okay. Atau sebelum hampir ni macam ni. Ni Latina. Okay. Next. Even denken. Siapa bisa kabar? Quem tá mais romântico? Kiri. Sim. Então, se você falar que tem uma pergunta de romântico, como está assim de romântico, de como você se mais romântico? Me quero dizer que é coisa chiquita, uso de palavra, sabe seu love language. Ou é que você sabe que é love language? Sim, é seu... Yeah, love language, su lengua de amor. Lenguaje de amor. Sí, es cosa que pone en sí de su estima, es más, su manera que es... ¿Qué te estima? Entonces, si uno no sabe que se está de su casa, ¿cómo es por la necesidad? Es que era un costo importante que a Bimbecna es fundeci, se llama de conocer otro, saber quién Gabi está, Gabi sabe quién Alexandro está. Conocer un mes también. Conocer un mes. Entonces, es que conocer su mes para a mí para conocer. Entonces, si es mes no sabe, ya, no, sí, no. Está seguro. Un día, regalos de love language, otro día, palabras de encouragement de love language. Es por cambiar. Pero si continuamente un mes no sabe, show on the tour, me voy a dar un regalo, así mi best. Pues hoy era tu regalo. Sí, pero si es muy duro con el world de MST, entonces me vengo un regalo, ¿sabes? No se match. Ofte envía, por ejemplo, regalo, no da mi cosa. A mí no gusta el regalo. Gabi sí gusta el regalo. Entonces, el falca, el tinta, el ame, aquella, sin comprar regalo, ¿qué? Pasó, no está mi love language. Entonces, me voy a poner así de manera a mí que voy a estimar. Entonces, no te sentí estimar. Entonces, ya. O a mí, compré regalo, pero me pensé, yes, it's the best thing to get. No, no, no gastas en. Ya, ya. Vos han dicho también, por el love language, vos han dicho para ese también que vos han dicho una. Sí. Sí. Es rápido. Ahora, vos sabes que el love language está, vos has reconocido ser buena. Está más consciente de lo que busca para reconocer. También se busca estima de la manera como no que recibe amor. Sí. Se busca adulta, no es adulta, pero busca para que yo no sienta estima. Cuando saco, papá, mamá, hablo de mí,
En toen ik me kan, ik goest dat knuffel, lichamelijke touch. Dus ik moest zeggen dat ik zei hoe mensen doen, maar ik vind die stima. Dat is echt mijn aan mijn regalo. Ja, great. Ja. Oké. Zo, ik heb het nog gezegd, ik heb het love language. Ik heb het in Google, maar het is 5 love languages. Tien in pdf's, tien informatie erover. Hoe kan je het testen? Ik heb een quick way, want als je een paar vragen hebt, dan heb je een quick indicatie, zeg maar, van kijk wat je love language. Maar het is een boek in de best, mijn boek was dat lees, een boekje. Oké, great. Nou, het is een boek van ons clausura en sugar. Toen we zeggen, oei, dan gaan we straks een break en dan gaan we stay back. Vamos venir back de programa Papia Vida. Cada momento, ora vou começar a conhecer o mesmo meu, onde vou saber quem está, vou distinguir estando por quem há por estar. Vou tentar conjurar entre o corpo, tanto tor, nem estava a ter um baixi. Tá, Brita, é a pessoa na sua perspectiva, né? Será importante ver como está a chorar, não? Ah, me sou 8 meses, mas o que é também que é? O que é também pensa? O que é também sente? Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. No stay back. Ik heb een manier om voor mijn partner te gaan met Richandro en Gabi. We zijn zo gay, we kennen ons andere mas. Dus ik heb een vraag, we gaan tocar de vijf, we kennen ons met het matrimonio. Ik heb een vraag, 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 ik heb een aspecto praktiko, zeg maar, com agenda. Sim, eu tenho dois casos, quando vira um caso, verhuis. Temos parte de agenda, com planning, vooral. Tem comissões de nós, matrimônios, que eu penso, eu tenho que fazer rekening, eu tenho que dizer, ah, sim, melhor, plena aqui, então já está minha agenda, está meu dia, está minha vida, mas eu tenho que rekening também com ele, ora que eu plano com isso. Mas também parte de, com nós, dois diferentes pessoas, com minhas diferentes. Ja, familie, hè? Diferente baggage. Sí, diferente baggage, diferente cultura. Co abira uno. Anto. Y también finanzas, dos finanzas que vinieron. También. Mi senta, mi sen, mas su senta, sí. No sen. Tanto sen. Ya. Me quiere. Tiene ainda no se mira un par de verschil, diferencia de. Cosa na conosa lanta con e co e lanta con e co ame lanta con e co ame lanta con e co e no sa como ama care na como sa dele que sei ore co maneira de dois diferentes background dois diferentes costumes na dava que me sentimos a mes a família gente mas me sinto mes ando pelo que cria bom mes costumes na bom mes cosa na como sa dele me quer um dia cosa também co bobira um dia gente bo um pensamento se chama um dia dia decisão na co botou mas um dia de unidade dentro do cos. Anto, si tu rin ti ng baggage, tu rin ti ng pasado, ng influensya, ng mayor ng timbya, después ko bakas, ay, na porta po mayor ng influensya po di tal forma of not, bu erfaring ko ba experiencia ay país ni una balanta, pero ay, ay, nila po misas ko, ko, ang bosan dos junto te ba kreya algo novo. Anto ko, po di turko sirva mesa, esa que nasa siya, esa que me atra, esa que no atra, para o tempo que nós vivemos dentro, é princípio a que me tenho você, pero me te executar diferente, nós praticamente vamos ser vai criar juntos, é mais quando se põe cultura de nossa família, quando se vai criar hábito novo para nossa família, com nós a tomar decisão junto, pero basar e para é fundeste caminho com engra de pensamento bo uno na coração bo um. Sim, então é parte da dor que é de conversação com outro, então uma conversação com a gente começar a fazer primeiro com nossa casa, com outro. Eu diria, conhecer outro, conhecer outro seu passado, passado conhecer falho, mas também logro, éxito, conhecer experiência, nos caras a viva, com esse impactar-nos, com nossa mira, esse aí. Então, eu diria, a queda conversar com outro, então, já chega na acordo com, ok, essa aqui está de uma nossa bem, pero es aquí nos que vaya, anto con nos te fit. Anto nota co algo que está a vivir perfecto nunca. O sea, hay que andar siempre, Richandro queda Richandro, anto Gabi queda Gabi. Anto ve no son tan que nada como si hubiera dado justo como acá. Pero si butin cierto camino en algo, okay, aquí no nos agrega otro. Anto es aquí está un hay transparente con nos que era importante, entonces no sin llegar a un cierto punto. Timbia para vivir a un den
in manera que vos mira algo, piensa algo, zeg maar. No es por agree to disagree, por también no mira que así no me necesita. Un simple pregunta que te día de haber no se discutió por dieta, bati e cama por mí como estuve dormido un hábito. I'm not going to be able to do it. Ora che vive con me, puoi imbattere il bambino. Non so più una playa, te lo offro figure out con chi ti batti cama, tra un schiaccio e batti cama, però choose your battles. Allora, scuola, chi è importante per me, per marriage work. Per vittire l'altro, va a si fauti. Questo è anche importante, non può tornare l'altro di sé. Sono da maniera perfetto. Anto, nunca non arriva e perfetto hate, tampoco. De momento nan ku porta comida tin e gevoel como e ook e a bibano so sueño to ami de ha siendo ma chao so un coco yu dame tata me pasa ku su fruta nan tame tamen fruta nan su bendición tame tamen bendición anto om geke anto si anto tamen ecos pasó el hal un sueño to ami un fracaso pasó ami hal un papal de sueño e un fracaso pero no sé si junto. Behind every successful man is a yes. Something of a moment. Powerful of power. Algo así, pero con tal no se support otro de ese. Entonces me mira con dignos vida también eso tiene escena se zona con agua. Para atrás tiene por ejemplo para con mi estudio, etcétera, etcétera. Parte de vida con Amy, lo acaba con el focus en mi estudio, ando con algo que amo. Un tiki más in the background will be sa geregna kasko e yuno tomis tun abu din busso ya. Bako social justice, etc. Yes, great. Tapi lo kami tanya ni dua sang taku mana ya dua sang pertanyaan long file court, tapi misal aku dua sang kau ketahui aku dua sang akis diferente tipo di hene nampa diferente tipo tipo tanpa dekwa edad and so. Dua sang tanya ni nanti dua sang bida aku dua sang por biasa kece pa pregunta nang hene nanti matrimonio dua sang panya tips untuk kau dua sang dasi esai. Si, me kira a bom pa buka ke ding. Wak sempre ku sempre butin un go to place un pareja hine na ku bu por papi abiertamente ku ne anto pero ku tame bo adu ne libertad pa puntrabo contact bu marriage contact ku una ku der gabi personal contact ku ne hine ku der ami personal contact ku mi anto e hine ei no me se ta tampoco ser ma ku eta mas allá ku mi se carga hobby fruta pero e mi se pro comprende e e ideia de estar casado, ideia de building a good marriage, building a good family, então eu me sinto pouco compreendido, então assim é, falando de princípio não cobotin, eu me quero, eu vou me ser um lá um mês também com o Henry, não
que também a casa rondo de você mas nada assim nada assim costanco abo por as diferentes abo assim nada então isso fiz a ver se vou poder intercambiar informação ando experiência mas também o Viviano se pensa que isso é que tem bem ainda que a missão é o único assim é mas praticamente nós sempre nós tem pareja na young rondo de nós que a date a comissão of the casa então dinam também nós também assim é então foi like eigenlijk e círculo já chamou já riba de banda plus as meninas e tu banda tu my input então por observar e sim já costan novo para o mês marriage também então o mês é tu ora também por exemplo botin e hen na corondo tipo para botin também resources na corondo tipo que é nos social media nos tem tu sorte que os bookinang educar o mês lesa lesa o bible que vem de Deus adoram o suficiente tools pero tiene siquiera un gente así como en person eso tiene una sorpresa sí talento también Titi Chicks es mi coach pero nunca me conoce Titi Chicks papi nunca comenta por entrar nada en directo sí ya no me estoy en persona así que preguntando con trigger cosas que me dicen sí di que es un great tiempo también porque para nos clausurar con él para rondonar un mes también con otro gente en la puta casa para pasamos sin allí otro también y también eso es otro lo que tiene como así pasa así do life it en el mes seis un cubo santa dani para joinos a ver y lo brindan y sigo con cosas pero los tenientes a ver para ver nós também temos danke para a tunen a vender em programa para a vida nós a vender matrimônio a vender diferentes tipos com abolo por é algo matrimônio, então também tem, não sei mencionar, a love language, não, the five love language, não, de encorajar, vou também para buscar isso aqui e vou conseguir dizer, se vou ter que sair, também tem um bom para com amizade, não, e algo mais, e não se espera de ir lá outra semana, trovinha, mesmo canal, mesmo programa, de outra semana.